Oi, gente, bem com vocês, gente. Eu estou aqui por, o primeiro vídeo em um jogo chamado 99 Noites. Então, bora jogar. Gente, eu não vi ainda nada, só tava gravando o vídeo, né, gente? Eu comecei o vídeo, então bora colocar as coisas. Oxi! Entendi, não, mas tudo bem. Porque a última vez que eu joguei, gente, foi há muito tempo atrás. Foi na atualização, acho que foi na atualização, tipo, gente, que gente, com o servo. A gente tava brigando, gente, com tipo, aquele bicho, sabe? Que é o bicho, que é um morcego. Eu não fui na atualização do morcego. Não fui na atualização do peru. Então eu fui na atualização, porque eu não fui na atualização do morcego. Então eu nem sei se ainda tinha atualização do morcego ainda pra eu ver, né, gente? Era muito bom que a atualização teve muita coisa boa pra sobreviver, mas eu não queria. Porque eu não queria jogar mais Brookhaven, sabe, né, gente? Melhor de 99 Noites, porque é um jogo que eu amo, gente. Que eu sempre gostei. Eu jogo bastante tempo, tipo, desde... Eu acho que eu jogo ano passado. Eu acho que eu acho que comecei a jogar esse ano, mas um pouquinho de tempo atrás. Mais um tempo atrás. Bastante tempo, eu tô com bloqueio, mas... Oxe, que é isso? Que é isso? Não sei. Mas eu não gostei disso aqui, não. Nem sei o que é isso, olha. Esse eletrônico tipo do caça ou peru, que é saco bom. Vou pegar esse aqui, né? Muito bom. Oxi! O lobo tá diferente, né? O lobo tá diferente, né? O lobo tá diferente. E nem que uma coisa. Pele de lobo, de tudo. Oxe, tá bugado aqui meu saco. Quando você vê que o saco tá bugado. Ui, vou pegar, tipo, a gente pegar aqui, ó, mais. Ai. Aqui. Ficou de noite sempre na boa. Gente, quando aqui, ó, eu pensei com um novo. Lança muito bom. Gente, e esse vídeo eu peguei até somente, tipo, até o dia 100, né, gente? Então não foi muito longo pra eu fazer, né, gente? Mas tudo bem. Vai ter um vídeo que eu vou tentar, tipo, sobreviver, tipo, gente, alguns dias aqui na live. Já ouvi barulho do cervo, que cervo não, ele não cansa de me assustar, né? Cervo chato. Ele não cansa de me assustar. Também tá bugado, também esse jogo tá bugado, hein? Como é pele aqui. Vou colocar a coisa aqui, ó. Gente, bora ver. Acho que eu sou tipo esse aqui. Ah, que cansou. Vou deixar um pé de coelho, né? Que é muito bom, um pé de coelho. Aqui um pé de coelho. Vou colocar aqui, ó. Essa noite já, tipo... Um coelhinho. Eu fico aqui, que é isso? Tudo bem. Tem coelhinho, mais uma carninha pra mim. Eu tô com fome, né? Nem preciso que eu tava com fome. É porque eu vou assar o peru, né, gente? Quando ficar mais com fome, vou assar esse peru. Eu vou assar o peru, né, gente? De amanhecer, eu vou lá no comerciante de peles. Pronto, cara, coloquei meu saco. Taco bom, machado bom, a lanterna. Ó, já tenho tudo, vou pegar o machado. Pele de lobo aqui. Lança de revólver. Sem munição, né? Muito pouco. Mas tudo bem. Quase que eu veio um novo bioma, né, gente? Faz tempo que eu não venho no... Deixa eu ver isso aqui, gente. Ainda tem a introdução do morcego. Ele na caverna. Ai, não tô correndo aqui.
vou morrer. Eu vou morrer. Vou morrer, vou morrer. Eu vou morrer. Lascou, gente. Tem que sair de algum jeito aqui. Eu não sei como. Gente, como eu vou sair daqui? Tem um bicho me esperando. Eu não consigo bater nele. Esse aqui. Eu não podia entrar nessa caverna. Não podia. Eu não podia entrar nessa caverna. Meu Deus! Socorro! Vou tentar novamente, gente. Vou tentar novamente porque foi uma péssima ideia entrar nessa caverna. Uma péssima ideia. Péssima ideia entrar na caverna. Péssima ideia. Péssima ideia. Péssima ideia entrar nessa caverna. Uma péssima ideia. Onde vou achar o peru, gente? Me sei. Eu já achei peru no Brookhaven, eu já achei peru no Marretão. Agora onde eu vou achar peru? No galinheiro? Não sei. Não sei, né, gente? Que eu sou brasileiro, então eu nunca desisto. Gente, então o vídeo acabou por aqui. Não consegui, gente, fazer. Não consegui, gente. Não consegui, gente, tirar uma vez da noite, mas tudo bem com vocês. Até amanhã, tchau.